alma flor campina, que o teu pranto não vingou. A alma flor campina, que o teu pranto não vingou. Quem viu morrer Catarina, não perdoa. A obra do Zeca, podemos-lhe extrair a parte que muitas vezes é falada, que é a parte panfletária, a parte de protesto, a parte de intervenção, porque ficam sempre grandes poemas e grandes melodias. Porque ele era um compositor, um grande compositor, e era dos maiores poetas portugueses. Portanto, isso faz com que a obra dele possa ser intemporal. O Zeca era uma pessoa completamente inconformada e eu tenho a certeza que se o Zeca fosse vivo, a música de intervenção, mesmo em relação aos tempos que nós estamos a viver, existia na voz dele, porque o Zeca nunca estava satisfeito. Esta coisa da colagem ao Zeca, à esquerda, às vezes também me incomoda um bocado, porque o Zeca ultrapassa qualquer dimensão política. O Zeca era um humanista, era um homem extraordinário. E que via na música a forma de se expressar perante os problemas que ele encontrava na sociedade, no mundo, e isso é extraordinário. Chamava-se Catarina, o Alentejo já viu nascer. Chamava-se Catarina, o Alentejo já viu nascer. Cidades viram em vida. Baleias ao navio morrer, serranas viram em vida. Baleias ao navio morrer. Já estou aqui meio com a lágrima no olho. Comecei a ouvir Zeca Afonso com 8, 9 anos, compulsivamente. Acho que foi talvez a fase em que eu mais treinei as músicas de Zeca Afonso, curiosamente. Eu ouvia 4 horas ou 5, não sei bem porque, eu tinha lá muitas coisas para ouvir da família, mas foi uma opção minha, ninguém me orientou. Eu sempre gostei muito de Zeca Afonso, uma paixão louca pela música dele. E curiosamente, nestas coisas das baladas, que é a primeira fase dele, depois do fado, foi exatamente onde eu me prendi mais musicalmente à obra dele. E pronto, esta guitarra que eu ouvia do Rui Pato era uma sonoridade que me dizia muito desde miúdo. E conhecê-lo pessoalmente foi arrepiante. E depois ter a oportunidade de o ter a acompanhar-me foi fantástico. Desafiou-me e eu disse, achei que era capaz de ser uma coisa interessante. Uma pessoa como o Ataíde, que canta bem, José Afonso, ser acompanhada pelo guitarrista que acompanhou o Zeca. Ninguém sabia, até na minha casa ninguém sabia. Porque eu fazia isto, não era a revelia, mas na minha casa nós éramos 6 irmãos e tínhamos as nossas atividades extra, quer dizer, escolas. E era sempre naquele pedaço de tempo que eu tinha em que estava quase sozinho em casa e aproveitava meter os discos e ouvia. Quando eu aparecia a cantar Zeca Afonso foi uma surpresa para toda a gente. Quase ninguém sabia que eu cantava. Posso dizer que foi a maior escola que eu tive de canto, foi ouvir os discos do Zeca. Como os velhinhos de amor, numa noite branca e fria, anos tenho
escolher outros músicos, senão aqueles com quem trabalho quase diariamente, que é o Bruno Costa, que é para mim um dos melhores guitarristas da atualidade em Coimbra. O Nuno Botelho, que me acompanha há 32 anos, é quase uma alma gêmea que eu tenho na música. Precisamos trazer um bocadinho dos três momentos. O momento do fado, onde ele era um cantor, o Dr. José Afonso, cantava fado Coimbra. A parte das baladas com o Pato e um bocadinho também das músicas depois já sem ele e com outros músicos. Portanto, fazemos aqui um apanhado, digamos, da história musical do Zeca Afonso. A morte sem igual, uma menina assim. Quando cheguei ao 25 de Abril, disse assim: agora, o que é que fazem os cantores de protesto? Não é? Mas, passado pouco tempo, realmente, notamos necessidade de haver novamente a arte também ser comprometida e todas as formas de arte estarem a servir a liberdade. Coimbra é sempre muito difícil. As pessoas em Coimbra são muito críticas e nós aqui, quando fazemos qualquer coisa ligada à canção de Coimbra, estamos sempre um bocadito mais atrapalhados porque vem cá aqueles que sabem tudo e tal. Mas eu espero que seja uma noite essencialmente agradável para quem vem e que saiam daqui felizes, que é o que eu quero na música, que as pessoas sejam felizes. Sem nome para qualquer fim.